Alô? Oi. Pô, tem um bagulho aqui que eu acho que tu vai gostar, Ah, hein? fala, porque dependendo, o que que é? Maloque. De uma Maloquezinha. lock localização lockpick. Não, Maloque que tem um bagulho De que o quê? bagulho aqui tá oferecendo dinheiro pra trazer uns carros, entendeu? Ai, não, eu te amo, beijo. Manda lock aí, tchau. Ah, é. Será que é true, tropa? Porque daí eu vou perder o James aqui, né, mano? Quanto? Quanto? Negociaram? Ah, quinzão, mano. Já falei aí, mano. Quinzão. James, é o Na seguinte, boa, na James. boa. Vai Eu ser na vou boa. tentar arrecadar o dinheiro porque eu tô sem ali. Daí eu te Não, ligo. Tem o já teu era. número? Fechou? Tu tem meu número? Tem mesmo. Tu sei que eu Tem. tenho do É o FJ. James, Eu tenho né? do FJ. Se tu é o James, tem teu número, pô. Tá, Tego, Ah, é. tem. Tem mesmo, tem Zão? mesmo. Bora, FJ. Valeu. Demorou? Me ligaram, malvadão, me ligaram. Falou aqui, falou aqui. Ouviu? Ixi! Eita, malvadão, quase acertei no seu colo. Não, pra mim tá normal. O cara da favela? Não, não, não. Ah. Ah! Mas foi, você tá ligado, né? Uhum. É tua? Olha como fica. Tô com medo de alguém me pegar. Ele. Nossa senhora. E cadê o bagulho? Vem aqui. Epa, tem um carro aqui. Ah, Não, não. não, ele vem cá. Nossa, coisa boa, tá? Mas Aonde é? cadê o negócio? No desmanche de outra cidade, Cadê? olhando para. Fica onde? Tava aqui Aonde? perto? Onde é o bagulho? Aqui, ó. Essa porra Aonde? Aqui? é aqui. Ah, é aqui mesmo. Nossa, Nossa, preço diminuíram. diminuiu. Papo. Tá, é aqui. Mas tá bom, tá não? É, depende do que for Mais bom, caro, né? né? Ah, na Esse verdade, dinheiro, eu acho que a Flash, gente vem não vai nem limpo ganhar ou dinheiro, sujo? boy. Oi? Esse dinheiro vem limpo ou Não sujo? tava vindo, não Não tava tá. vindo Ah, dinheiro. então agora deve estar vindo. Certeza. Agora deve estar vindo. Certeza. Mac, Se bobear, não é nem demorou. dinheiro, deve ser material ainda. Não, pô, vem dinheiro, R$ 200. Ah, vem uns materialzinho e Vem dinheiro. material? Ah, tá. Às vezes vem Demorou, um fechou. Sabe o que eu acho que tu fez de errado, o Flash, na hora que você tava tentando? Era o Bora. bagulho do nível. Porque você tá nível zero, tem que fazer nível. Pegar os carros do Então, nível chegou 1, tá gente ligado? aqui, Mas cuidado. você não consegue fazer o. Puxa, mas já chega. Já cobra a entrada deles já. Noah, depois falo contigo, fechou? Demorou. Aí foi Ai. mal. TKS, tamo junto. Ele tá com carro? Thaís, cadê você? Tô indo na garagem. Mano, pior que Praça? eu pensei em vir nesse Ah. lugar, velho. Você bota Oi. fé? Bota. Troquei como? Ah, já procurei tanto, velho. Cansei, tá ligado? Faz o seguinte. Vamos pegar Loki. É, você fica com o carro e eu fico com o carro que vai roubar ou vice-versa. Se você quiser roubar, você que sabe, Não, se você quiser. tanto Tanto faz, faz, pode vir beleza. demais. E aí você vai indo comigo, entendeu? Vou lá, desmancho, porque vou desmanchar ali, obviamente vou ficar sem carro, entendeu? Desmanchei, tu pega. Boa. É, e vai com esse carrinho aqui e me busca, entendeu? E Sim. assim a gente vai ritmando até quebrar. Parada é, só não tem lock pros moleque ainda, mano. Deixa eu dar um salve aqui. Vamos lá, rapaziada. Seguinte, a gente só tem uma lock até então, certo? Fiquei sabendo que ainda hoje vai ter esse pack com a reunião aí. Ou era para ser hoje, que os moleques tá esperando aí desde cedo. Pra gente conseguir mais um carregamento de lock. E ontem a gente só recebeu uma. Se chegar, a gente já tem a lock do desmanche. Os trabalhos começam, fechou? Então vocês podem ficar de boa, que assim que chegar, eu já distribuo duas aí pra cada. E a gente começa a fazer a brincadeira. Tega? Visão. A boa mesmo era a gente o quê? Pegar os. Ficar focando num carro mais que dá mais dinheiro, tipo 350 ou qualquer Então, coisa. Tem que fazer os é, mensal pra você é o subir logo, primeiro. né? Sim, você só consegue dois, se eu não me engano, João. O Blista e o Asbo. E o Ah, Asbo acho que é beleza. mais difícil de encontrar, entendeu? Essa, aqui é a garagem, F? Não, não, é a de Não? trás lá. É onde? Tipo a do Subindo CDA? aquela antiga, é reta aí, Ah, tá. Aí, a mequizada. É bom que já tá perto do bagulho já. God, tropinha. Ah, mano, Milhão, só tem um lock. Se milhão. nós tivesse com muita lock aqui, nós ia amassar. Papo reto, velho. Papo 10. Ia amassar Acho que é bom muito. tirar um O táxi da Flash achou beira, que hein? ia ficar assim, mano. Na moral. Mano. Acho que é bom puxar esse táxi Olha o um pouco sangue pra do frente. Flash na tela. Ó, Ah, isso cateei, mano. Nossa, no tá. vidro. Nossa. Essa carniça aí parece um Peugeot Cuidado que 206. quebra. Tá. Se quebrar é triste. 100, Nossa, 100 quebrar na mil numa primeira eu vou lock do banco. chorar, mano. Na moral. Aí, Paty, já tirou o sapato aí? Nossa, você tem que abrir duas vezes. Vou até tirar aqui pra você não abrir o táxi. Eu não consegui ficar descalço, cara.
Não foi, não foi. Nossa, achei que tinha quebrado. Ah, quebrou. Vai, toma. Nem quebrou? Quebrou. Nós vai, é muito Zerum, azarado, é mano. Mostra que você é o cara do momento. Nós é muito azarado, não, tio. Você tá quebrou essa lote de não, quebrou. Quebrou com uma. Aproveitar que nós tá aqui, peraí. Ah, não vende isso pra mim, não. Tô falando sério, tô falando sério. É sério? Mas ela é fácil de quebrar? Como é que é o negócio? Não, tipo, é chance, tá ligado? Eu roubei, o roubo foi 100%. Mas ela pode quebrar ou não, entendeu? Atrás, atrás, aqui, ó. E tem que liberar, parece que duas vezes. Eu acho que um é o porta-mala. Deixa eu ver. Ah, mano, é triste, velho. Vamos lá na favela atrás daqui a pouco? Tem polícia vindo pra cá? Tem polícia vindo pra cá? Com certeza? Sim, é sim. Certeza? A polícia tá indo pra aí, absoluto. Vai, vai, Let, vai, Let. Vou lá na favela. Tá, vai no P1, Let, vai ter que vazar, vai ter que no P1. Sai daí, pode sair, Let, pode sair. Polícia parou de pé, tá indo não. Parou, pode continuar. Nossa, não, então, nossa lock quebrou, velho. Nem fudeu. Ah, mano, qual a chance, FJ? Oh, mano. Quebrou já? Quebrou com a tentativa. Ah, velho. Mano, quer tentar conseguir a lock daqueles vermelhinhos lá, rosinho, que foi aqueles caras? Fala pra eles, mano. Fala do ML? Não. Os outros lá, o ponto X. Chega neles e fala assim, mano, é o seguinte, parça. Nós tem um carro ali, tá fácil. Certo? Nós passa a lock do desmanche pra vocês, só que nós precisa da lock pra roubar o carro. Roubamos, devolvemos a lock. Tá ligado? Vamos chegar se neles. Se nós passar a informação, nós pede a lock. Na é, própria. Ou pede a lock. Pode ser também. Dá pra vender a lock quebrar. Dá quanto essa bomba? 400 não reais. Não sei, tem que ver lá debaixo da ponte. Deixa eu ver aqui. Vê lá. 400 reais. Será que não tem como arrumar essa lock? Acho que não, John. Aí, quadriculadinho. Visão, pai. Você já tem a info do desmanche? Tem não. Então sem. Quer negociar? Nós leva vocês bora aqui agora. Nós é da favela. Não tem do porquê da golpe não. Chega aí. Cadê? Tu é o 01 aí? Tô. Tu é o que aí também? Demorou. É, 01. Meu nome é BK, mano. Sou da Turquia, Fredinho, tá ligado? Aqui. Visão. Pega. O que que pega? Nós tem a lock. Só que a nossa quebrou. Vou até te passar aqui pra ver que não é crocodilagem aí, ó. Vamos roubar um carro ali e levar lá, quebrou. Se tu quiser, te forneço a lock pela lock, tá ligado? Não sei se vocês já quebraram de vocês, se vocês estão usando, se não estão. Não, nós tá esperando o bagulho aí, mano. Mas se tu for usar, pegar o carro e devolver... Então, eu posso tentar pegar lá, se não quebrar eu te devolvo, pode ser assim? Que a nossa quebrou na primeira, mano. Dei mazar pra caramba. Se tu quiser... Mas rapaziada, pode ir lá com você, só pra... Pode, que daí eu já mostro a lock pra vocês, pode ser? Foi. Mas já vai direto já. Demorou, pode ser. Demorou então. Fechou, vamos lá, e aí? Então. Chama o moleque. Chama aí. Ô, Visão. Aciona o menor aí, vamos ali que vai. Nós vai fazer uma troca de info aqui, vamos lá. Pegar os carros ali. Meu carro tá lá em cima, peraí. Ah, acho que o carro não tá mais aqui, velho. Aí é foda, viu? Ah, nem ferrando, mano. Relaxa, eu vou procurar outro aqui, já acho. O carro tava aqui, vamos ter que achar o... Ah, nossa, tá. Vamos ter que achar o tublista. Aqui atrás, aqui, ó. Costa. Aqui, sentido... Aí, é um blista que acabou de te descer aí, ó. Era pessoa. Era pessoa? Uhum. Marca um 10, ó, pega a visão. Ué? Anota meu número. O carro ficou nós aqui, nós saiu de nós perto, tem vai ter que achar carro, um tá blista de novo, tá ligado? Pô, tu não quer me adiantar o bagulho não, mano? Pô, porque daí é foda, mano, né, mano? Um blista assim, vou te passar o lock de graça. Mano, mas vou te passar a visão. Nós tá no mesmo grupo lá da... Tá vendo a gente roubando pela pista, viu? Do leilão, tá ligado? Mano, o carro sumiu, acho que eles dividiram cara, em dois grupos, até mano. Porque o grupo é diferente. Então, o bagulho é nós se ajudar, mano. Tem pô, mas aí o calor aí, aí é foda, aí, né, mano? Aqui, vamos ali, roubar um blista ali. Bora ali, então, roubar um blista ali. Mas é o seguinte, eu que vou desmanchar, demorou? Tu rouba, assim. Eu desmancho, pode demorou? Aí que eu vou levar ele pra já ele. É, tu... Chega aí, e te levo lá no lugar. Me leva até lá. Onde é que tá? Aqui, ó. Levei ele. Você ele aqui, ó. Quem é não, que mãe? Do outro lado da rua, cara? Não tô te vendo, cara. Ué, tem 20 táxis aqui, ó. Aqui, sentido a manete o porto aí, ó. Lá na frente. É, reto aí. Aí mesmo.
Passa lá. Tem que tentar roubar ele primeiro. Tipo, descer do carro, tá ligado? Ele vai descer aí, boa. É isso. Passa lá aqui, hein. Tenta roubar. Sabe passar, né? Não erra não, pelo amor de Deus. Se não souber, eu passo. Perto. Pô, americano, dá um tempo aí, paizão. You picked the wrong guy. Fica lá na outra ponta, lá, ver se a polícia ali vai ele vir, não tá? Vai quebrar, né? Tomar no cu. Ué, vocês não conseguem deixar abrir os nomes, né? A gente boa, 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 boa. Boa, bora, brota. Deixa eu ir no P1. Vai P2. Sempre ele, né? Sempre ele. Quebrou? Vambora. Quebrou? Quebrou não. Vambora. Ah, vai tomar no cu, mano. Tá me ouvindo, não? Tô. Quebrou não. A minha é pico. Segue, né, aí, mano? Segue. A minha quebra, mano. Aí é chute, mano. Ah, não. Meu Deus do céu, cara. Aí o carro também não tava no lugar, ia roubar o bagulho. Ah, não, mano. Tem que ser muito azarado, velho. Tá louco. Ah, mano, eu sou foda, né, velho? Sou muito azarado, velho. Não tem jeito, não. Tá louco. Ah, não, mano. Até deixa o ser humano triste, velho. Vocês já fizeram esse bagulho já? Chama a polícia? Como é que é, filho? Então, mano, não sei. Vamos ver agora, parceiro. Conseguiram pegar o carro? Ah, só um Zé Ruela. Tá procurando mais carro aqui também, viu? Ah, calma aí. E agora pra desmanchar, como é que faz? Bora. Entra aqui, vamos levar o Blista. Ó, ali é o desmanche. Dá uma olhada ali no computador, você viu, né? Deixa eu ver. Pera aí. Ah, mano. Ah, vai tomar, não. Eu sou muito azarado, mano. Visão. Zé, depois daqui tem que fazer o quê? Aí tu vai receber um unlock, entendeu? Aham. Tu pegar a missão e tu vai receber um unlock, ó. Ah, sou muito azarado. Aí tu tem que levar o carro até a outra lock, entendeu? Deu bom, segue aqui. Ah, velho, tô indignado, tropa. Tá louco. Ó, além do cara conseguir roubar, eu consegui roubar meu carro, não destrancou. Ele roubou uma vez, mas o carro tá destrancou é e a lock não quebrou. Eu ramelei por quê, Cauã? Acertei o bagulho, agora eu vou fazer o quê, mano? Pô, Cauã, você não quer um ban, né, mano? Não fica falando merda no chat, não, na moral. Se você não quer um ban, fechou? Faz a boa aí. Só sabe reclamar, moleque. Tô na caminhonete? Não, eu tô no Blista. Oi? Tô indo até a Loki. Tipo assim, aí eu fui pra pegar a missão, entendeu? Agora eu roubei o Blista. Aí eu tenho que ir pra desmanchar, sacou? E o desmanche tá indo pra onde? Sentido... Ó, pelo que deu... Lixeiro, mais ou menos. Pelo que deu pra entender aqui, tu pega a lock, passar então, direitinho, pra... não quebra não, dá pra tu usar várias vezes. Passei também, mano. Só que a minha quebrou. Foi tentar roubar um carro, mas... Uma vez só que já quebrou? Uma vez, mano. Tô vendo. É, lá na... É comercial, John. A primeira loja da direita, se não me engano. Não peguei ideia. Pô, só tirar uma dúvida aqui, rapidão. Quem tá dentro do Blister que a gente roubou? Eu. Tem 25 kg numa armarinha aí, ó. Thaís e Caia. Gente, a cama. Os amarelos tá querendo roubar ali também, ó. Aí, ó. Desce do carro aí. Tem um lixeiro, pai. Zerão, vou ter que parar ali pra abastecer. Qualquer coisa você avisa. Fiquei bolado agora. Papo reto. Bloqueador de rastreamento, borracha. Não ganhei dinheiro, não. Não ganhei dinheiro, tá? Acho que foi, pai. Só que eu não ganhei dinheiro, mano. Bota a fé. Não sei. Mas eles estão fazendo outro carro ali.
Então, mas foi o cara que trouxe agora. Ah, tá. Eu não ganhou nada. Ganhou um bloqueador de rastreamento e uns material, entendeu? Agora é dinheiro, não sei se vai... Era pra vir, se já cai no banco. Não sei, tá ligado? Mas é isso aí, pegou o corre, né? Mas volta lá então pra ver de qual é que você parece uma coisa. É, talvez tem que resgatar o dinheiro lá, né? Então, mas é isso, pegou a visão, né? É isso, vai ver o visão. Mensagem pro médico. Bora, deixa eu puxar P1. Ah, fiquei tristão agora, chato, papo reto, né? Muito azar, tio. Ah, passei o bagulho, tá ligado? O carro era pra ter destrancado, não destrancou. O cara passou na primeira lock dele, não quebrou a nossa quebra, mano. Muito azar, tá ligado? E ele abriu de primeira, velho. De primeira, mano. Ah, não, eu fiquei tristão agora, papo reto. Tá louco, tá louco. Fala, doutor, repara pra mim essa McLaren aí. Pula, bonita máquina, hombre. Opa, obrigado, deixa eu dar uma olhada pra ti aqui, com licença. Comprei ontem, hombre. Pula, tranquilo, viu? Esqueci de te agradecer lá, obrigado por levar minha mecânica aquele dia lá, viu, hombre? Ah, valeu, doutor. Sabe o que seria uma melhor recompensa do que um obrigado? Fala pra mim. Dinheiro. Lá vem ele, né, hombre? Quer me mandar não, hombre? Também, hombre. Rapaz do céu, ó, vou ter que dizer uma coisa. Quem aqui, esse aqui é o... Pet, o é Peach. O Ângelo, pô. E aí, Peach? É o Peach. E aí, Peach? Tudo bom, Pete? É nóis, Pete. Ó, que roupona bonita, hein? Parecendo um piloto de Fórmula 1, meu amigo. Um patrocínio? Que isso? Cara, vocês estão demais, Pete. Vocês estão muito bonitos. Gerência, Pete. Exatamente. Tá louco, Pete. E essa menina é gerência também? Não, eu sou mecânica. Esse aqui é o gerente da mecânica, meu filho. Esse aqui. Olá, eu só sou da mecânica. Vocês estão fracos, vocês estão fracos. Esse aqui é o homem que manda em tudo esse aqui. Esse é o homem, eu o cara não, do momento. Eu não mando em nada. Ah, esse é o melhor mecânico que nós temos na cidade aí, André. Ai, ai. E aí, Pete? É especial, né? Sabe como tu vira o dono da mecânica? Me dando tua chave inglesa, Pete. Papo reto, Pete. Deixa eu te contar uma coisa, homem, sobre a chave inglesa, que eu tô passando a visão pra todas, a cara, que aí você já pega a visão comigo. Não adianta tu querer minha chave, porque tu não vai conseguir fazer nada, Pete, com ela, homem. Tem que ter especialização, tem que fazer curso, tem que estudar muito. Ah, então muito, vou entrar na mecânica pra conseguir a chave inglesa e vou sair depois que eu conseguir aí, ela. Dá um pulinho aí, Pete, porque você tá grudado. Quer fazer um teste, homem? Te passa aqui pra tirar isso aí da tua cabeça. Agora, quero ver. Deixa eu ver. Quer dar ela aqui. Pode fazer o que tu quiser com ela, que... Posso levar embora? Aí tu vai acreditar em mim, né? Tá, vou. Me dá uma... Nunca mais tu vai desconfiar da minha palavra, nunca, né? Nunca mais. Então tá bom. Eu quero que tu me consiga uma outra chavezinha aí, tá ligado ou não? Como? Sabe o que eu tô falando ou não? Ah, sei. Ah, dá uma olhada se é tipo assim... Ó, aí, ó. Pega aqui, ó. Vamos fazer uma troca de influência, então. Dá uma olhada. Isso, olha aí, ó. Tipo isso? Tipo isso, hombre. Ah, mas essa aí tá ruim, né, hombre? Essa aí tá não me adianta nada. Mas eu sei onde consegue dar boa. Deixa eu ver aqui. Eu quero que tu me... Pode ver aí, hombre. Eu acho que tu não vai ter como mexer em nada nesse momento aí. Daqui a um tempo mais aí, quem sabe, sabe? Deixa eu ver aqui. Eu acho que eu consigo, hein? Vamos ver, hombre. Falei. É mesmo, hombre? Calma aí, hombre, que eu vou conseguir aqui, ó, pera aí. Mas isso aí tu vai reparar meu carro, né, hombre? Ah, ele tem a experiência na carteira, tia. Tem, peguei a visão. É, lembra que eu te falei? Coisa boa que tá fazendo esse teste agora. Não, que daí é bueno. Que eu te falei. É bueno pra gente já pegar essa visão. Nossa, hombre, aí, hombre. Vou fazer o seguinte, hombre, vou deixar essa aí nas tuas mãos, tá bueno? Que isso, mesmo? Vou fazer o seguinte, essa aí vai ficar contigo pra te fazer uns testes aí, tá bom? Fechou, bueno. Mas outra coisa, eu quero que tu me consiga aquilo que eu te disse aí, sabe? Aquele te negócio. Consigo, em troca fechou. Tu me ajuda, a gente se ajuda, tá ligado? Eu quero a tua ajuda aí, porque eu preciso também ajudar outras pessoas. Vou até te passar alguma coisa pra fingir que eu devolvi, hein? Tá bom. Ninguém pensar nada, eu vou te passar, deixa eu ver. Aí é uma garrafa vazia, pega aí, hombre. Que eu vou querer com uma garrafa vazia, tem que me passar La Plata, hombre. Garrafa vazia, não. Plata, depois eu te mando no Pix a Plata. Então, me passa, pega no meu, pega meu contato aí, Tchê. Eu já tenho, hombre, tu já tem? Então, já? Eu acho que eu não tenho o seu número. É Tchê mesmo, que eu anotei, que eu perdi meu telefone, né, eu mudei, deixa eu ver se você trocou aí. Eu tenho aqui o teu, deixa eu ver. Deixa eu ver se tem ainda, hombre. De repente tu vai conseguir mais comigo. Ah, botei hombre. Aí, Ô, doutor. Demorou, pega a visão. Vou conseguir amanhã. Eu te arrumo uma dessa aí que eu te falei, fechou?
Oh, tu sabe que tu vai me ajudar e eu posso te ajudar muito mais, compreende? A gente vai trabalhar dessa forma, uma mão lavar a outra, tá, fechou? Sim, é porque as que eu tinha, eu tenho mais uma aqui quebrada, as que eu tinha já foi hoje, tá, entendeu? Mas eu quero que tu fique frio, tá bom? Não fala não, pra ninguém não, nessa não, chave. Não, não, relaxa, ninguém vai saber. Peraí que eu Olha, tô meio só, não vou falar uma coisa. Oi, doutora. Falar uma coisa. Tu faz o teste nisso aí no carro de um americano, tá, por gentileza? Tá, demorou. Aí eu vou falar pra uns amigos meus também fazer teste, fechou? Aí tu passa pra mim, passa as informações no meu celular aí, tá bom? Suave, vou te repassando tudo e outra. Amanhã eu consigo a parada, te repasso, fechou? Fechou, vou ficar valeu, esperando. Valeu, hein? Tamo junto, tchê. Valeu. Fechou, meu velho. Ah, outra coisa, hombre. De repente tu vai conseguir com as pessoas aí, ó, um negocinho verdinho assim, sabe? Poxa, esse... Eu... Ah, eu gosto de ficar mais relaxado assim, sabe, hombre? Eu gosto de ficar mais na boa. Aí, tem uma seda, vou bolar uma pra tu agora. Demorou? Ah, mentira, hombre. Tem aí, relaxa que eu tô brotando, segura. Menor, fiz a boa. Se liga, tropa. Muito bom. Fiz a boa. Consegui uma chave inglesa com o mecânico. Vocês botam fé? Caralho. Papo. Outra. Quem é que tinha um baseado? Era o piloto, não era? Eu tenho também. Me dá, John, me dá, que eu vou lançar ali pro mecânico. Onde você tá? Me encontra na P1 da favela. Tô saindo de paleta aqui agora. E eu consegui tirar o pneu do carro, tá ligado? Com a chave inglesa, mano. Menor, acho que eu tinha um baseado, mas sai tirando lá no mapa. Exato, vou começar a tirar de todos, porque essa chave inglesa ela quebra com o tempo. Não é por quantas vezes usa, tá ligado? Ô BK, dá pra fazer muito dinheiro com isso aí, dá, tá? Mano, dá pra tirar, dá pra colocar. Um pneu no lixeiro é R$60, pô. Sério? Aham, 60. Tá louca, Pijota. É bom então, menor. Vou trabalhar, filho. Que isso? Aí ele pediu pra mim testar se dá pra tirar pneu de carro de americano, tá ligado? Se não der, eu vou lá no P fazer o regaço, dá? Boa, boa. E ele me pediu só uma lock em troca, tá ligado? Eu falei que ia dar, mas amanhã. E ele queria uns baseados também. Mas brota aqui na P1, John. Nossa, vamos fazer a porra, tô chegando, tô chegando. Foda. Né, vai arrancar o pneu do carro dos outros e cobrar 500 conto pra colocar de novo, velho. Ô, já vai lá no Pia lá que você faz uma limpa naquele carro. Eu vou rasgar, vou quebrar tudo lá, filho. Ele não consegue outra chave inglesa não, boy? Pode juntar. Então, mais. E tipo assim, eu falei pra ele, tá ligado? Mano, amanhã eu vou te arrumar. Eu posso mandar uma mensagem pra ele e falar, tá ligado? Se ele não consegue me arrumar outra em troca de amanhã eu dar duas locas, vou fazer o seguinte. Vou molhar a mão dele, vou dar um baseado, marcar um 10zinho, vou mandar uma mensagem. Ou... Você não consegue me arrumar outra lock não? Outra dessa não, tá ligado? E tipo assim, não explana essa info pra ninguém. Deixa abaixo, porque... Eu tenho outro baseado no meu carro, só que o meu carro tá na água lá, tá ligado? Ah, tega. Vou tentar roubar. Chegando aqui agora, BK. Nossa, tem tempo pra roubar pneu. Caraca. Ih, já descobri um probleminha. 1.500 segundos pra roubar outro pneu. Os moleque mesmo vai ter que ser um por um, tá ligado? Parei um carro aqui, ó. Rouba os quatro pneus desse carro aqui, já tem. Sim. Ó, me passa. Eu já vou te passar aqui a chave inglesa. Aí. Mac, tenta roubar. Aqui, ó. Olha aqui, ó. Bem no cantinho aqui, ó, do pneu. Uhum. Se tu conseguir roubar, você não vai conseguir roubar outro. Aí passa pro Meet e pra Let. Aí cada um rouba. Aham, né? Tenta. Isso. Chave inglesa não entrada. Puxa. Tem que tá na mão. Tem que tá na mão. Peraí. O foda. Sabe qual é o problema? É que se eu mandar isso pra ele, ele pode querer chegar nos mecânicos, tá ligado? F, é bom ninguém saber que a gente tem isso no momento, mano. Você não tem deu... nível de P pra isso aqui. De P? Algum nível... De P personalidade? Eu acho. Nível de quê? Personagem. Suficiente. Mano, será que é porque eu tô nível 1 e eu consigo ou não? Deve ser por isso. Ué. Tipo. Ué. Eu não consegui. Sério? Você deve ter feito alguma coisa que eu não fiz. O que, é que tu roubou de. Com lock, não foi? Eu roubei com lock. Será que é por isso? É a mesma coisa que eu não fiz. Quer tentar, mate? Vem cá, FJ. Quer tentar, Emil? Ah, Emil, tá dormindo? Tenta lá, Leti. Ele tá. Passa aí. Tô esperando a ponta aqui, né? Nós tá aqui na prefeitura. Aham. Passa pra FJ. Será que é porque eu tô de ADM, tropa? Será, mano? Ou será que é porque eu roubei com lockpick, mano?
Flash, tá aí? O cachorro mordeu ele lá na favela. Será que ele volta, John? Porque eu acho que ele roubou o carro também. Se esse for o motivo, tá ligado? Eu acho que ele consegue. É, só que já faz um tempo que ele não... Já pegou ele, tá ligado? Desde aquela hora que ele saiu. Ah, entendi. É pra ir aonde? Eu mandei ela aqui no grupo, né? Mas eu no cassino. É, ó... Dois motivos. Um, ou é porque eu roubei com o Loki e, tipo, saí lá do zero de XP e aí liberou. Ou é porque eu tô setado de ADM, tá ligado? Um dos dois. Por isso que eu consigo. Aí, o Tchê tá aí? Fala comigo. Oi. O Tchê tá aí? Tá, tá sim. Tá. Peraí, ele tá ali dentro, vem aqui, ó. Entra tá, aqui, ó. Estaciona o carro aqui, ó. Vem aqui, ó. Vem aqui, ó. Aqui, ó. Aí, o Tchê. Fala, hombre. Fala, hombre. E aí, deu doendo ou não? Café aqui. Ula, fica à vontade aí, hombre. Aquele que minha tia faz, aquele... Ah, tá, eu gosto muito, hombre, dessas coisas aí. É, a gente vai fazer muito negócio, pelo visto. Aí, aí, ó. Gostei dos teus olhos, hombre, bem vermelhos, assim, bonito, obrigado. Hombre. É, então. Ula, aí sim, hombre, agora tá sim, bom, vou ficar mais relaxado aí, viu? Opa, eu quero que tu faça coisa... um teste pra mim, só pra me informar uma coisa. Qual? Tu tem pneu lá ou não? Que foi o daquele carro. Bom, então depois tu tenta colocar ele e ver se tu consegue colocar também, tá bem? Tá, demorou. E aí tu me avisa, não precisa ser agora aí, pode ser depois. Só me passa essa visão pelo celular. Então, eu acho que eu tô com... Porque eu tô bem experiente aí no que eu faço, entendeu? Por isso que eu consegui roubar agora meus amigos ali, passei pra eles, acho que não rolou não, hein? Isso, tem que ter experiência. Quer saber que tipo de experiência é essa aqui? Tu tá bem, né? Tá forte, homem. Vários roubos aí, né? Aqui é tranquilidade, homem. Aqui nós estamos tudo blindado. Aqui nessas paredes aqui, ó. Não tem... Tu já conheceu ali ou não, eu sou uma pessoa experiente, né, homem? Cresci na favela. Aqui, cá, vamos lá. Cadê? O que, que tem aqui por essa mecânica? Nem vim aqui ainda não, hein? Várias coisas novas. Que isso, pinball, isso aqui? Tudo moderno, tudo moderno aí, ó. Aqui é a nossa sala de reunião, tá louco, hombre. Tá louco. A hora que precisar de alguma coisa, assim, precisar das nossas instalações, aqui tá tudo disponível aí pra vocês, pessoal que quer fazer as coisas certinho, né, hombre? Eu tô só de olho na pessoa. Aquele esquema que eu te disse, tu me ajuda, eu te ajudo, né, hombre? Coisa boa. As portas estão abertas pra todos aqueles que têm a visão de ajudar. Eu tenho seu contato, tchê. Relaxa, a gente vai fazer muitos negócios aí pela cidade ainda, viu? Fechou, meu rei. Só precisando de mim aí, me chama, tá vendo? Fechou. Qualquer coisa precisar, não tem nível de personagem suficiente. Já tá aqui na mão, vou ali no meu cantinho fazer uma fumacia. Né? Maravilha, então. Valeu, hein, Tchê. Valeu, Tchê. Graça. É, então pode ser porque eu tô setado de ADM, em tropa. Temos que só testar... Era bom testar com o Flash, entendeu? Porque o Flash também roubou o carro. O F conseguiu. O F conseguiu? Eu fiz. Boa, F. O FJ conseguiu. Então, tem que saber o que que aconteceu, John. Por que que... Acho que eu sei por quê. O quê? Fala. Acho que por causa da mais... Peraí. Aí tem que ser... Não quer tentar botar uma perícia, tá ligado? Tô fazendo uns testes ali, velho. Pode ser. Se você fumar uma vez aí, o seu nomezinho, o meu já tá no 1, entendeu? Que eu já tô mais profissional. O meu também tá no 1. O meu também tá no 1. Boa. Vamos conseguir roubar. Caralho, eu sou puxado. Então vai sair o squad, tá? Pra roubar pneu, filho. Ai, Calico. É 25 minutos, viu? Então, racheiro, caralho. Eu tô nível 1 também, por isso que eu consegui. Não é pra ADM, tá, tropa? É muitos anos de cemitério, amor. Ai, Calica, John, vai roubar tumba, vai roubar tumba. Leti, Caio, vai lá tudo roubar tumba. Boa, sabe tropa. O que é isso aí, ô boladão? O que, boladão? ADM não roda em nada, pô. Aquela missão diária que nós fazia lá na prefeitura lá. Cipá, pode ser também. É, pô. Roubar tumba também, F, nós fez muito, mano. É, só pra pegar leva tem que ir na tumba.
Tem nada a ver ADM, eu também pensei nisso apenas, RD. Só que sei lá, né, a galera falou ADM. Aí, tchê, tem roda já nesse carrão aí? Olha, deu pra colocar a película, cara. Eu tive que gastar uma plata violenta, cara. Quanto foi a plata? Valeu, PR, cara. Caro, puxa. Quanto, homem? Vai gastar, vai gastar uns 500 conto comigo. Que isso, homem? Aí você quer que eu puxo ele da garagem e vejo se vem com... Olha, a película? Eu acho que vai ficar assim, ó. Eu fiz um teste no meu veículo lá e deu bueno. Ah, então, ficou. Da hora, Obre. Fechou. Tá. Tá, ainda não consigo mexer. Deixa eu fazer uma pergunta. Vocês estão pintando, já fazendo tudo, botando roda, esses bagulho? Não, ainda não. Não? Só a película. Pera aí, deixa eu dar uma conferida aqui. Dá uma olhada aí. Só pintura, película e só. Só? Entendi. E placa. Roda não? Roda ainda não. E... Eita! Cadê, Ombre? Não sei, Ombre. Essa é a minha resposta que eu tentei pra ter dado a pintura, Ombre. Pintei da cor invisível. Pô, Ombre, bom. Hã? Gostei. Pô, top. Essa cor invisível, Ombre. Essa Caraca, é a melhor cor, Ombre. Que essa tem. Cor foi demais, hein? Tá louco. Que isso, meu amigo? Pô, uma cor dessa pra quem ficar assim? Vou te levar numa garagem. Vamos lá, Ombre. Ai, caramba. Caraca, tropa. Rapaziada, vou pedir 20 mil do JN emprestado pra comprar um carro, que mano. Coisa, velho. Mas é isso aí. Eu pago ele. Nós estamos arrumando as ferramentas aí. Em breve vai estar tudo perfeito. Tá, homem, que isso, tá louco. Me deixa lá na Conce. Alô? De lá eu. John, me manda 20 Oi. Mil? Humilde? Mando. Tá? Uhum. Beijo, tchau. Você é um, né? Uhum. Manda o John mandar pra mim também, homem. O John tá com só uns 150 mil, viu, homem? Que isso, velho. Tô te falando. Quebrado é nós, né, não, hombre? Que fica mas aqui. Eu tenho que pagar Caraca, todos esse carrão aqui, hombre. Tá bacana, Caraca. Né? Caraca! Ficou lindo mesmo, hombre. Muito tem um compressor louco. De ar ali atrás pra nós encher os pneus, tá vendo? Oh, vou ver. Quando eu descer, eu tô vendo aqui pelo vidrinho só. Isso. Rebolando o um negócio ali, a engrenagem, que é isso, meu amigo? É, ali é o compressor, hombre. Aqui é o quê? Ali... Quando o carro tá ligado, ele roda? É, na verdade, ele fica sempre girando ali pra poder encher os pneus, sabe? Ah! Entendeu? Você pegar, você Top! Vidrinho. Top demais! Vai ficar na concessionária aqui mesmo, André? Pode ser, pode ser. Será que tu não consegue puxar o teu... Acho que não, né, André? Teu não, pode ficar ali. Tranquilo, relaxa. Nem esquenta a cabeça, tá, não, viu? Tranquilo. Então, 10 mil eu tirei do meu dinheiro, tá, tropa? Vai lá, meu rei. Desculpa valeu, aí pelo teu trem. Veículo. Depois eu não, entrego lá pra fica ti, tranquilo, tá fica tranquilo. Valeu, valeu. Valeu, Xê. Eu tô devendo quanto pra fechar? FJ, quanto eu tô te devendo? É 20 mil? Tá, vamos fazer as contas aqui, tá, tropa? De quanto eu tô me devendo. Ó, vamos ter que anotar quanto eu tô devendo pra mim e pra FJ, tá? Vamos lá. Ó, eu tinha 61 mil no dia lá da compra da parada, certo? Então, ó, 61 mil menos 17 mil que foi o valor. Fico com 44 menos 10 mil, fico com 34, tá? É, tenho que menos alguma coisa? Não. Aí, no caso... Agora eu vou 34 mil. Tá, 34 mil é o que eu tenho, certo? Eu vou usar 10 mil é, 34... E 34 mil é o que eu tenho no meu saldo aqui, basicamente. Tá, o que eu tinha era 34 mil. Fechou? Então, basicamente, pedi 20 mil pro John. Fechou, eu tinha 34 mil, beleza. É exatamente o valor, vou comprar um brioso, mano. Comprar veículo. Pagamento aprovado. Nossa, era pra mim ter pedido pra ele me levar na garagem, né? Ué, esse aqui é player? Ou! Oh. Eita! Como é que Eita, peludo! Aí? Quer me levar ali na garagem, não? Entra aí, mano. Você esperou o moleque acabar de beber água aí. Do quintão. Ah, dá um sugadão aqui, vai. Botar meu brancão aqui pra você dar um sugadão. O meu é negão, cara. Esse é negão? Gandão? O meu é negão. Tá bom então. Meu napolitanão. Na garagem ali, né, que o pai comprou uma McLaren. Uma McLaren, cuzão? Ainda. Acho que eu sou igual você, que anda com não? carro de americano, tio. Cadê? Ali na garagem. Então, ah, McLaren. garagem. Tá, não é aqui mesmo. É, que tá guardada. Aí, posso te mostrar? Não, não vou te mostrar não, que você é falador. Ah, você quiser cair. Cadê? Não, deixa não, abaixo. Não, fala, não, fala, deixa cara, abaixo, fala, deixa fala, abaixo. Você é curioso, fala. Não, você vai explanar, moleque. Não, fala, cara. Não, depois eu falo, depois eu te falo. Vai dar dessa, Não, depois eu te falo no... Não, fala aí. Ah, fechou? Tá, fechou.
Não vou falar aí porque eu tenho um Rian aqui na RP, não, porque o Rian ele é boca aberta. Ele vai. Primeira coisa que ele vai falar: aê, tropa, sabe o que, que o BK tem? E aí, geral conseguiu tirar os pneus aí, rapaziada? Então, só o F. F, eu, quem mais? O TRK não consegue, não consegue, eu não consigo. Não, o Thaís conseguiu. Ah, Thaís consegue. Ah, Thaís consegue, quem mais? O Caio não. Então, John, faz a função que eu falei. Lá no cemitério, vamos. Então, faz a função que eu falei pra vocês, mano. Vai lá no cemitério, rouba as tumbas. E quem tá com a chave nesse exato momento? É, é pra Thaís. Thaís, demorou, Thaís. Mais alguém tentou ou faltou alguém tentar? Nós tá em três aqui, Zé. Nós vai lá no cemitério, pega o nível e tá. Já pega pneu. Demorou, demorou. É que eu não sei se vai ser com uma vez só, tá ligado, Caio? Mas tenta que lá. Que tem que fazer? Thaís, você tá onde? Lá. Como? Tem que roubar agora. Vocês estão na comu? Tamo descendo. Tá, suave. Então, chegar lá no cemitério, se vocês quiserem, eu guio vocês, mano. Eu já vou roubar também. Fazer a boa. Sabe quem? Nossa, sabe quem eu vou pedir pra roubar também? A Milena, mano. Ô, BK, o F teve uma ideia muito boa aqui. Ah. Se a gente for na caça lá e abrir o porta-mala pros caras e roubar as coisas que eles estão colocando. Mas eu acho que pra abrir porta-mala é pé de cabra, não é chave inglesa, entendeu? Ah, vou ver aqui agora, é, calma aí. É pé mesmo, é pé de cabra. Comprar? É pé de cabra. Faz o seguinte, Thaís, me passa o bagulho. Imagina os caras guardando a gente roubando. O que tem que fazer, Zé? Quem? Subir lá, ó. O Mac. Nessa maestria aí, ó. E nós. Como, o que que você perguntou? Como é que faz pra subir a maestria? É. Mano. É só roubar lá o velho morto já? Era? Tipo, eu não sei. Eu, por exemplo, completei duas missões já na prefeitura, tá ligado? Uhum. E roubei uns túmulos. Eu tô nível 1. O FJ também. Você cancelou, animal? Cancelei o quê, porra, cara? Não, bota aí, eu sei. Eu vou ter que tomar chá. Ué, então, tá boba. Ah, o Kai. Então é isso, entendeu? E, tipo, roubei já o carro hoje, mas aquilo foi bem pouquinho. Mas essa função, a gente tem que aproveitar, porque, tipo assim, vocês viram a durabilidade do bagulho, né? Uhum. É por qualquer tempo, coisa não tá é por uso. Não, é não é qualquer coisa. Minutos. Ah, tá, sim. Oh, sim. E outra coisa, e se você for dormir uhum, e ficar eu vou com você, vocês, estraga do mesmo jeito, tá? Sim, é por tempo, o meu tá rádio estragou. Eu no acho carro, no carro, que é 72 horas, tá? Não, estraga, com certeza. Qualquer lugar. É 72 horas, pelo que eu entendi. Ou mais, ou 90 e... É isso, entendeu? 4 dias. 72, sacou? Sim, tá. Uhum. Mas, Mac, faz lá o bagulho e rouba lá os túmulos. Você sabe, Thaís, onde é que é, né? Sei. Leva eles lá pra roubar e ver se eles conseguem liberar. Aí, se vocês não conseguir, aí vai ter que fazer missão lá na prefeitura, tá ligado? Caraca, o que deu aqui, mano? Ué... Quem? Nada não, chapei. Eu já usei 10 mil que era meu, então eu só vou ter agora 24 mil, porque eu pedi 20 mil pro John. É isso, só tenho 24 mil que é meu.